Olá, eu sou o deputado Peronde, sexto mandato, vice-líder do governo aqui em Brasília, e venho pedir voto para a coligação 55, o professor Mário e o jovem Felipe. Uma dupla para Cordato Passeretã. Unidos, unidos com você, por Tô Passeretã. O professor Mário é um líder comunitário, conceituado no estado inteiro, tem um ótimo relacionamento e está dizendo para você de coração: eu agora quero ajudar Tupanciretã e quero ser prefeito número 55. E do lado dele, o Felipe, sempre foi um extraordinário vereador, jovem, estudioso. O Felipe tem uma ligação direta comigo. Toda hora nós conversamos sobre o Brasil, sobre o Rio Grande do Sul, sobre Tupanciretá. Fecha um time bom. Professor Mário, preparadíssimo, líder comunitário, junto com um jovem que tem uma grande relação política em Porto Alegre e Brasília. É uma chance excepcional. É o cavalo encilhado passando por Tupanciretá. E a dupla e a coligação é boa. É o PSD, que é o 55, é a Solidariedade, é o PMDB, o PTB, todos partidos que têm ministros aqui em Brasília. Então as portas se abrem mais para recursos. Povo de Tupã, esta é uma oportunidade excepcional. Vote no 55. Professor Mário e Felipe, é a boa política, é a nova política, e vocês juntos para Tupanciretá aproveitar os tempos de mudança no Brasil. Vote 55 em Tupã, eu estou do lado.